Fala aí pessoal, começando mais um vídeo no canal. Pra quem não me conhece, pra quem me conhece, eu sou o Vini, meu Instagram vai estar aqui embaixo pra vocês. E você deve estar se perguntando, Vini, por que que você tá usando esse óculos no vídeo? Bom gente, esse óculos foi a Lenscope que me mandou. E eles têm um serviço muito legal, que é totalmente online, ou seja, você não precisa sair de casa para comprar sua lente ou comprar sua armação. Geralmente a gente precisa ir numa loja, numa ótica, fazer a lente, preparar tudo. Bom, o serviço deles é completamente diferente. A Lenscope, as lentes delas são de policarbonato. O que significa isso, Vini? Elas são leves e resistentes. Todas as lentes vêm com filtro UV, anti-risco e anti-reflexo. Anti-risco pra mim é maravilhoso, né? Porque assim, tudo que eu tenho arriscado. Mas Vini, como que eu faço para comprar? É muito simples, vocês vão entrar em lenscope.com.br, vai enviar sua receita e uma foto para Lenscope medir a sua DNP. Tem todas as instruções no site de como você deve mandar a foto, é muito simples e é bem legal. Você vai enviar a sua armação e a Lenscope vai enviar de volta o seu óculos pronto. Se você é da Grande São Paulo, Rio de Janeiro ou Campinas, eles têm um outro serviço que é o de coleta e o de entrega. E vem uma pessoa de bicicleta pegar o seu óculos, levar para eles e trazer de novo tudo pronto. Olha que legal, preservando o meio ambiente. Eles te dão 100 dias se você gostar ou não da lente. Se você não gostar, eles vão devolver o seu dinheiro sem burocracia, sem ficar enchendo o saco. Eu tô com esse óculos aqui, eu adorei. É muito leve mesmo, é maravilhoso. E a lente é, gente, é muito legal, eu amei esse óculos. Se você gostou e quer conhecer um pouquinho mais de como funciona a Lenscope, o site vai estar aparecendo aqui pra vocês. E também na descrição eu vou deixar todas as redes sociais ou como entrar em contato. Vou deixar também um código, que é um cupom de desconto que vocês podem usar com o meu nome. E vocês vão ganhar o descontinho quando vocês finalizarem a compra de vocês. Gente, vale muito a pena você comprar pela Lenscope, porque a lente deles é boa, tem tudo isso que eu falei pra vocês, todo esse tratamento. E é um preço de fábrica, então não é uma coisa cara, vale muito a pena, porque você vai estar pagando quase metade do valor que você pagaria numa ótica por uma lente que é muito boa, tá bom? E agora sim, gente, vamos pro vídeo, vamos começar falando, deixar a câmera do tripé aqui. Finalmente eu vou conseguir mostrar pra vocês como ficou o meu quarto. Antes disso, eu vou mostrar como tava antes e já já eu volto pra mostrar como tá agora. Agora sim, gente, eu posso mostrar pra vocês. Aqui, ó, já tem o adesivinho do YouTube. Vamos lá, 3, 2, 1 e... É isso aí, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do meu quarto novo, porque eu tô completamente apaixonado. Confesso que eu tô com um pouquinho de medo de cair da cama, porque tá um pouco alto. Mas a gente vai ter que aprender a dormir lá em cima sem cair, não é mesmo? Quero agradecer todos os envolvidos, todo mundo que me deu presentinho do Harry Potter.
a Almofada Geek, que mandou as almofadas e o bonequinho também. Quero agradecer muito, muito, muito a madrinha do Samuel, que me deu a caneca do Harry Potter. O Samuel, que me deu o planner e a varinha do Voldemort. Quero agradecer todo mundo, o pessoal que montou o quarto, o pessoal que planejou tudo, que veio aqui executar o projeto. Quero agradecer a todos. O contato de todo mundo vai estar aqui embaixo na descrição. Não se esqueçam de passar na descrição, de deixar o seu like no vídeo. Tem muita informação na descrição hoje. Tem muita informação na descrição do vídeo de hoje. Primeiro vídeo do ano. Mostra.